Tá aí, galera, o Line aqui rodou 253.269, único dano, carro ano 2012. Rodou 253 mil quilômetros, com a única embreagem, primeira troca de embreagem, com 253 mil quilômetros. Carro 2012, nós estamos no mês 6 do mês de 2019. Tá aí, galera, o Line Dualogic, que rodou 253.269, tá, quilômetro, tá, mostrando pra vocês aí o vídeo. Só para vocês terem uma ideia aí. Linha, tá? Dualogic, que rodou 253.269, único dono, tá? O carro é um carro com câmbio automatizado. Um linhazinho Dualogic, câmbio automatizado. Tá vendo aí? Mostrando pra vocês aí. Tá? O cliente falava pra mim o seguinte: que ele anda com o carro no automático constantemente, o carro 2012. E o que que ele faz pra estar com 253.269 km? Ele deixa o carro no automático, só bota em neutro, em período muito longo de engarrafamento. Fora disso, ele deixa constante no automático. Pode ser essa uma das soluções para troca de embreagem ter durado tanto tempo. O carro é 2012, hoje é dia 18 do 6 do 19. O carro rodou bastante tempo, rodou aproximadamente 5 anos, rodou 253 mil quilômetros. Fica aí a dica. Tá aí, galera, estamos falando aqui da RDR para mostrar para vocês aqui uma novidade. Estamos com um Line aqui com 253.269 km, que está trocando a primeira vez a embreagem. Estou mostrando para vocês aqui o atuador, tá vendo aí, ó? 30/1/2012. Vamos lá para o disco de embreagem, dá uma olhada aqui, ó. 18/5/12, tá vendo aqui, ó? Vamos no atuador, vamos agora no platô. 18 aqui, 18/5/12. Tá aí o kitzinho dele de embreagem usado. Já colocamos o novo, trocamos também o óleo, botamos o óleo do robô, o CS Speed do robô, e trocamos também os dois óleos do câmbio, que é o óleo sintético 7585. Fica aí o nosso recadinho, tá? A forma que o cliente dirigia esse Line para chegar a 253.269 km, segundo o cliente, o que é que ele faz? Ele anda com o carro normal e deixa no automático. Só em caso de engarrafamento muito grande é que ele coloca o carro em neutro. Pode ser esse um dos segredos desse carro ter durado 253 km. Fica aí o nosso agradecimento. Gostou? Dá um joinha aí pra gente. 253. Então a forma que ele dirige é o seguinte, que ele dirige é a seguinte que ele me passou. Ele anda com o carro no automático constantemente. Aí quando ele para no sinal, se for ficar no engarrafamento demorar muito tempo, ele mexe. Fora disso, ele deixa no automático, que o próprio sistema regula. E pode olhar que o disco não está tão gasto ainda. Está gasto, mas não está tão gasto aqui, ó. Tá vendo o disco? Ó? Ainda tem sinal ainda, não chegou nem no ferro. Dos dois lados, olha o outro lado. Virei o outro lado, olha lá como é que tá. Não chegou no ferro. Tá ok?